Alguma startup desenvolvendo plataforma para atender o cliente na hora do sinistro? Pare e Pense, por Gustavo Dora Filho. Recebemos aqui nos grupos do WhatsApp do CQCS, o Bom Dia Seguros, uma pergunta muito interessante. Um corretor, não sei se chateado ou querendo garantir a posição do corretor como grande consultor, perguntou se tinha alguma startup desenvolvendo alguma plataforma para atender o cliente na hora do sinistro, para garantir os direitos adquiridos pelo Código de Defesa do Consumidor. Se tinha alguma plataforma para cuidar da relação com a oficina. Amigo corretor, se não tinha, depois da sua dica, vai ter. Porque o grande diferencial do corretor não pode ser o atendimento do sinistro. Não pode ser atender a relação com as oficinas. A função do corretor é garantir o melhor modelo de proteção para aquele segurado. A obrigação do corretor é escolher a melhor seguradora para aquele perfil de cliente ou para aquele perfil de risco. A função do corretor não é garantir o Código de Defesa do Consumidor, porque todos os seguradores têm a obrigação de fazê-lo e, se não o fazem, deveriam estar impedidos de vender seguros. Amigos, não vamos virar as costas para a tecnologia. Vamos parar de imaginar que a gente vai poder se garantir sem utilizar plataformas que garantam que a gente possa fazer melhor o nosso principal papel. O diferencial da proteção está na modelagem da cobertura do risco, na escolha da seguradora adequada, na escolha do produto adequado e na escolha do segurado adequado, porque escolher o segurado também é uma função do corretor. Nem todo segurado é bom. E o que eu quero deixar bem claro com esse Pare e Pense de hoje é para que possamos parar e pensar. Onde é que eu agrego valor? É onde eu devo agregar valor? Será que a minha obrigação é garantir que as seguradoras cumpram o Código de Defesa do Consumidor? Não, senhor. A minha obrigação é garantir que as oficinas entreguem o carro ao segurado? Essa obrigação é da seguradora. Se ela não faz, briga com ela. E vamos ter certeza que, na medida que as coisas estão evoluindo, como as coisas estão se desenvolvendo, com a internet das coisas, com a inteligência artificial, com essas impressoras que estão chegando, que você vai poder imprimir o seu sapato em casa. Já esses problemas não existirão. Então a dica é, corretor de seguros, fique esperto, que tudo que você pensa vai acontecer. Então você tem que se programar, reprogramar e se planejar para estar atento e aderir a todas as possibilidades de melhora do desempenho do seu trabalho. Afinal de contas, você é muito importante. Você é o guardião dos sonhos e das conquistas dos brasileiros. Independente de em que momento da história da humanidade você está, você tem a obrigação de usar sempre as melhores tecnologias disponíveis para garantir a adequada proteção dos riscos e exposições do seu segurado. Tem outro caminho? Pare e Pense, por Gustavo Dora Filho.